Fala galera, Diego Beneficente mais uma vez com vocês. E antes da gente ir pro vídeo, eu vou explicar como tudo isso aconteceu, velho. Tava eu, um dia comum da minha vida, tirando minha soneca na hora do almoço. Do nada eu acordei e tava lá: o UOL Brasil enviou uma mensagem pra você. E eu falei, cara, nada a ver, velho. Deve ser algum fake, e simplesmente ignorei aquela mensagem. Chegando aqui na barbearia, eu peguei e fui olhar no celular, entrei lá no meu direct pra dar uma olhada no que tava acontecendo. E cara, realmente era a UOL que estava me mandando mensagem, cara. Instagram verificado, 700 mil seguidores. Eu falei, caraca, velho. Eles falaram que acompanhavam meu trabalho, pediu pra eu passar meu contato, pra eles entrarem em contato comigo. E com certeza eu passei, né, pai? É UOL, respeita. Passei, a gente teve uma conversa durante uma semana mais ou menos, tá? Eles me convidaram para ir conhecer a UOL, cara, fazer parte da primeira experiência de abrir as portas para os barbeiros do Brasil. E com certeza eu aceitei, papai. E o resultado disso tudo é esse vídeo que você vai ver aí, cara. Eu assistindo o vídeo, eu mesmo editei esse vídeo, tá, cara? Não passei pro editor fazer a edição. Eu mesmo editei todo esse vídeo. E, cara, eu editando esse vídeo, parece que eu tava sentindo a emoção de estar lá de novo, cara. É fora do comum. Antes de você assistir o vídeo, eu vou pedir um favorzaço pra você aqui, pai. Já vai aqui embaixo, se inscreve no canal, tá bom? Ativa os sininhos da notificação e deixa o like, fechou, pai? Deixa o like, não é todo dia que a gente comparece na UOL, beleza? Tamo junto e bora lá pro vídeo. Fala galera, Diego Beneficente mais uma vez com vocês. Estamos no meio do caminho, cara. Rumo São Paulo. De São Paulo vou pegar um Uber, vou descer pra Guarulhos. E de Guarulhos lá eu vou encontrar o pessoal da UOL. E a gente vai conhecer a fábrica da UOL, cara. Mais um sonho realizado aí na vida de um barbeiro, cara. Todo mundo que é barbeiro, todo barbeiro na verdade, sabe o significado que tem a marca UOL, cara. E tá conhecendo pessoalmente a fábrica da UOL, cara, é uma puta realização. Não só pra mim como pessoa, mas também como Diego profissional. Beleza, galera? Então, bora lá que a gente se tromba direto lá em São Paulo, velho. Bom dia, meu povo. Acabei de chegar em São Paulo, velho. Agora eu vou pedir um Uber e vou lá pra Guarulhos. Lá o pessoal da UOL vai encontrar a gente. Já tem outro rapaz que é barbeiro, tô conversando com ele pelo Instagram aqui. Já vou encontrar com ele lá. Eu ia um pouquinho mais tarde, mas como ele já tá lá, eu vou lá que eu faço companhia pra ele faz companhia pra mim, a gente já fica proseando. E bora lá. Ver se eu peço um Uber aqui pra descer lá em Guarulhos, porque eu sou moleque do interior e não sei pegar metrô, velho. Mano, acabei de chegar aqui em Guarulhos. Vou procurar outro rapaz que já tá aqui. Agora é 5 horas da manhã. Tá marcado às 7 pra eu encontrar com o resto da galera da UOL pra gente ir lá pra fábrica. Daqui a gente vai lá pra São José dos Campos. Ó os mano aí, ó. Tá? Salvou o Geisiel, meu truta. Baiano do corte. E aí, velho? Fala pra gente. Vocês estão felizes, cara? Pai, da ficha só vai cair quando a gente estiver lá dentro, hein? E aí, você tá feliz, pai, ou não? Nem dormi, velho. Nem dormiu? Nem dormi. Não, literalmente, né? Porque você ficou aqui no aeroporto a noite toda, pai. Pô, nem dormi, esperando. Chega Natal, mas não chega 7 horas. Não chega às 7 horas da manhã. Que horas são agora? 6h22. 6h22, pai. Já. Tá Quantas chegando. pessoas vai ter hoje lá, sabe? Acho que é 15 pessoas, né, pai? Acho que é umas 15 pessoas. 15 pessoas. 15 pessoas? É o que falar, hein? E aí, o que você Pô, espera? Mas o que você espera desse rolê? O que você Cara, acha? vou te falar um negócio. Eu tô esperando muito conhecimento. Quero ser surpreendido. Surpreendido pelo quer UOL. ser surpreendido. Não, já foi, né? Já foi. Na hora que você abriu o Instagram, tava lá a mensagem da UOL. O e-mail, pô, primeiro fizeram contato pelo Instagram. Depois E e-mail. aí me pediram o e-mail e mandaram pelo e-mail lá. Ah, da hora, pai. Da hora. Fala o seu Instagram aí, pai. @baiano.barber. Aí, ó, um monstro. E o seu, pai? Gesiel Silva. Segue. Só entrar lá, acompanhar, tamo juntão, pai. Isso aí, galera. Segue os guri lá. E mais, vai ter mais gente lá embaixo esperando a gente. Vai. Vamos ver se a gente grava com a galera Vai, toda que a lá. gente conseguiu se juntar aqui. Antes, né? A galera que madrugou aqui, né? Madrugou. Isso aí, bora.
Aqui, ó, basicamente a galera toda reunida aqui. Da galera que vai lá pra UOL. Barbeirada tá em peso aqui, ó. Tá faltando 2 convidados só. Tá um pouco atrasado, mas a gente tá aqui esperando eles. E já a gente tá chegando lá na UOL. Bora, Sá? Bora, partiu UOL? Bom dia, vamos. Bom dia pra nós. Arrasar. Pega essa resenha, ó. Sou os bravos, toma. Então toma, receba. Já chegamos aqui no ponto de encontro da UAU. Ó, a galera aí, ó. Dá bom dia pro povo aí, gente. Bora, bom dia. Olha lá, ó. Olha que bonitinho, ó. Tem uma galera pra filmar a gente lá, ó. Tô me sentindo na Globo. E aí, rapaziada, acabamos de chegar aqui, ó, na UOL. Tá? Top, top, top. O Gias veio receber a gente aqui. Cadê ele? Tá lá. Bravo. A galera aqui, ó. Museu da UOL. Tem aqui também, ó. Desculpa, velho. Tem mais umas. Eu acho que isso aqui é linha doméstica, né? É, lá é linha profissional. Aí, galera, aqui toda a linha doméstica da UOL. E aqui eu já mostrei pra vocês a linha profissional. Assistência técnica, toda a equipe que tá, né, que faz parte da operação da UOL fica nesse andar. Algumas pessoas já estão em reunião, mas só para dar um oi aí, esse é o nosso convidado, gente, de hoje. Bom dia! Lá tem 2 pessoas em reunião aqui. Aqui é os maiores barbeados do Brasil. Fora a humildade. Proposta que a nossa gerente de marketing fez, a senhora Manuela, que era trazer vocês aqui. Então, graças a ele, a realização de uma equipe que está aí atrás, toda essa equipe que está aqui junto com a gente para receber vocês. Espero que esse dia seja um dia abençoado, que seja um dia em que vocês levem um conteúdo, não só como marca, mas também como seres humanos, que a gente possa traçar aqui uma linha de pensamento, de coração e mente alinhados com um único objetivo: transformar vida é a proposta da UOL. E obrigado por vocês estarem aqui. Esse evento é de todo mundo que vocês estão vendo aqui, né, que ajudou a organizar e faz parte para fazer acontecer. Porque afinal na vida a gente não faz nada sozinho, né? Então a gente sempre precisa de uma equipe, de pessoas com a gente. Então assim, quero agradecer, né, toda a equipe que vocês estão vendo aqui, a equipe da Amanda, Bianca, os educadores da UOL. Então a gente pensou isso com muito carinho para vocês. Sintam-se privilegiados, porque vocês foram escolhidos a dedos para estarem aqui. Foi muito difícil essa seleção. Então, assim, gente, de verdade, assim, a gente teve que conversar muito, discutir, porque é o nosso primeiro evento de muitos que a gente quer fazer. Mas a gente tinha que convidar as pessoas, né? Então, assim, é com muito carinho que a gente convida vocês, pelo que vocês são, pela visibilidade que vocês têm, pela atuação, o profissionalismo e a qualidade do trabalho que vocês entregam. Então é por isso que a gente abriu aqui a nossa porta da nossa casa para vocês conhecerem a gente, né? O que está por trás dessas marcas, da marca, as pessoas. Mestre, grande mestre. Porra, olha só não pode dizer aqui, que eu sou o Mr. Kami, que é sacanagem, tá?
Mas olha, eu me sinto muito feliz, muito honrado de ter a oportunidade não só de fazer parte dessa família e hoje está sendo acrescentado dentro dessa família uma equipe de profissionais. E entre eles está aqui, ó, esse cara é um cara que conhece, um cara que está aqui na nossa casa porque é uma referência no mercado da barbearia. Valeu, galera! Puta que pariu, hein? Que moral, hein? Ixi, não pega. Não é simplesmente o UOL que a gente conhece. Por si só, a máquina se vende. Mas cada um tem sua história. Tem você que começou agora e está lutando 22 anos, 20 de agora só na barba. Ele que faz o cabelo. Ela que entrou nesse mundo que até então a gente não conhecia. Então todos os dias é um dia novo. Quando vocês chegaram aqui, eu tenho uma história parecida, que eu sempre gostei de Lego, né? Eu fiz um trabalho com Lego, apresentei. Hoje eu sou embaixador da Lego, tá? Nós somos em 40 no mundo inteiro. O que a Lego faz? Ela me manda o projeto, eu crio o robô para Lego. Então eu tive a oportunidade de estar 18 vezes em Dubai, já fui no Azerbaijão, no Afeganistão, passando por esses lugares. Para quê? Para levar a história da Lego para as pessoas refugiadas de guerra, criança que não tem perna, que não tem mão, sabe? Então isso é gratificante. Eu moro em Taubaté, que é outra cidade, é 1 hora para ir, 1 hora para voltar. São 10 anos que nunca levantei triste, nunca reclamei. Sabe por quê? Porque isso aqui, quando a gente ama o que faz, a gente não trabalha. É amor. Então, assim, o pessoal, os influencers me conhecem, o pessoal tem meu contato. Ó, Gui, aconteceu isso. Cara, eu sempre converso. Sabe por quê? Se eu não entender e ouvir cada um de vocês, eu não consigo trazer melhoria aqui. Tá? Isso daqui, eu falo, é nosso ninho. Então tudo aqui é feito com amor. Eu sempre falo pro pessoal que eu treino aqui, não faça por fazer. Isso daqui é uma arma. Se você montar um produto sem qualidade, você pode acabar machucando, prejudicando outras pessoas. Então, pessoal, agora que vocês vão entrar ali, se sintam parte desse time. Leve todo esse conhecimento que vocês vieram buscar, porque vocês vão agregar demais pra gente. E ver aquilo ali pra mim hoje foi uma emoção gigantesca, que eu fico até emocionada. Pra mim, isso marcou na minha vida, tá? E tá aqui hoje, o Pianta sabe que saí de lá do Jardim Dom Bosco, da rua de terra, onde nem minha família acreditava em mim, e hoje tá no meio de vocês e ver algo que eu amo tanto, pra mim... É a única mulher aqui, parabéns. É sobre amor. Esse é o primeiro motor da UOL. Esse aqui é o nosso motor que nós chamamos de vibratório eletromagnético. Esse motor você encontra praticamente em todas as máquinas de corte que tem fio, cabo. Daqui a pouco eu explico também uma outra informação, mas toda máquina da UOL que tem cabo, normalmente, vou explicar porque normalmente ele tem um motor eletromagnético. Esse motor é o primeiro motor que o senhor Gilly Wall, seu fundador, em 1917, teve a sacada de criar. Quem conhece aqui a barbearia sabe que antigamente se cortava manualmente fazendo esse movimento. Lembra disso? Todo mundo lembra? E aí ele teve uma ideia. A história é essa que me contaram e eu repasso para frente, porque eu vi do meu presidente Farinha. A história é que em 1917 ele com o tio dele vendia um massageador. Esse massageador tinha exatamente isso aqui, uma bobina que fazia bater, que era uma bolinha, fazia massagem. Hoje, os massageadores você enfia a mão e fica assim, vibrando. Mas antigamente é como se fosse uma bolinha, ficava... Tinham várias peças, você trocava e massageava, ok?
Ele teve uma ideia de pegar essa bobina, pegar aquela máquina que tem 2 braços, nesse caso nós temos um braço e meio braço, e teve a ideia de botar no meio uma bobina. Aqui, ó, esperando pra terminar o rolê. E aí o maluco vai abandonar a gente. Ah, será? Vai abandonar a gente. Ah, você não vai fazer isso não, mano, Iagão. Jantarzinho, pai. Ah. Pô, churrasquinho, pá. Ó os bonezinhos dos guri, ó. Tudo bom. Ó o jeito que os caras tá. E aí, pai, curtiu a visita na UOL? Doideira. Da hora mesmo? Só tem que botar um Qualidade. É. E você, pai, gostou ou não? Bravo demais, parceiro. É. Esse é único, esquece. Da hora. Fala seu Instagram aí que você não falou ainda. Cateric Barber. Cateric Barbie. E o seu, Iagão? Iago dos Cortes, Iago com Y. Brabo, brabo. É isso aí, papai. Uau! Se quiser chamar a gente da próxima, com certeza estaremos presentes. Quis deixar esse recado aqui. Certeza absoluta. Esqueça É isso tudo. aí, Ó, molecada. E a gente teve o convite lá do... Esqueci o nome dele. O diretor lá falou que vai convidar a gente pra ir pros Estados Unidos, filho. A gente tá aí, Você filho. falou, você abraçou essa ideia aí? É, Deixou eu a quero. gente sonhar, hein? Deixou a gente sonhar. Não, tá deixando a gente sonhar. Só Já ganhamos desconto 30%, valeu? Ô, verdade. Verdade. Aí, ó. Seguidor do canal. Só não vou divulgar o meu pra dar moral pro canal do não, amigo, tá entendeu? aqui, ó. Tá aqui, É ó. o mesmo desconto. Ó, vamos ver, mostra o seu, vai. Olha lá. Iago 30. Iago lá ele. 30. O do Diego é Diego 30. Baiano 30. Baiano 30. Cateric 30. Isso aí, entra lá no site da UOL, 30% de desconto. É isso aí, papai. Todo mundo tem que bom desconto. Pretão, é nóis. Me despeço de vocês agora, velho. Deus abençoe. Cara, que Deus abençoe. Já, falta 20, pô. Falta... Então, vou passar ali, vou no banheiro e vou lá pro pé onde vou pegar. Tamo junto, sucesso. Irmão, a gente mantém contato pelas redes sociais, sucesso. Meu truta, sucesso. Deus abençoe vocês grandemente, tá? Que Deus haja na vida de vocês. E você tá ligado, né, pai? Precisar de gente, tamo aí. Eu moro longeão de vocês. Mas a internet vai ficar tudo. Vai, internet fica perto, né, pai? Cara, uma honra de verdade. Participar do dia de hoje e conhecer vocês. Vamos marcar uma live, a gente fazer uma live Bora, demorou, pai. Bora. Fechou? online aí. Demorou. Pode contar com a gente. É nóis, parceiro. Alô, Penápolis. Tô voltando, papai. Já meu ônibus tá chegando. Mais um dia que se encerra, cara. Dia abençoadaço, cara. Experiência única. Eu acho que, cara, realizei um sonho hoje de qualquer barbeiro, cara. Eu realizei um sonho hoje que eu nem tinha, essa é a verdade. Não sonhava com isso, mas acabei recebendo essa oportunidade, aproveitei e, cara, fora do comum, de verdade mesmo. Tô feliz pra caramba pelo dia que eu tive. Vou pegar o ônibus ali agora, vem pra Penápolis, mais 7 horas e poucos de viagem. E bora lá, né, velho? Bora lá que foguete não tem ré. Bora, papai! Bom dia! Finalmente consegui chegar em casa, velho. 5 horas da manhã, tô só o caco. Cara, preciso tomar um banho. E hoje é terça-feira. E o último dia que eu tomei banho foi domingo. Eu tô fedendo. Eu preciso de higiene básica na minha vida. E dormir. 8 horas de sono no mínimo, cara. Dormir dentro de ônibus é bem zoado, velho. Velho, conversando com a galera ontem, falou, pô, ganhei uma máquina da UOL, cara. Da hora, ganhei uma máquina, mas não foi só a máquina, foi mais coisas também, tá? A gente ganhou um boné, beleza? Da marca. Ganhamos essa bolsa aqui, tá? Ganhamos uma camisa que eu passei o dia inteiro ontem com ela. Então hoje não vai estar aqui pra eu mostrar pra vocês, mas eu já coloquei pra lavar, tá? Ganhamos também uma garrafinha térmica, cara. Essa aqui vai pra barbearia, tá? Tô precisando beber água e tá osso. Então vou ver se eu levo ela pra barbearia e me forço a beber água com essa garrafinha aqui, tá? Ganhamos também essa bolsinha aqui que veio com umas partes de parada. Veio um caderninho da UOL. Ver se eu consigo virar aqui para mostrar para vocês. Veio um pingente, uma caneta. Veio também esse chaveiro. E aí, cara, eu também trouxe meu parça embora. Esse lindo, maravilhoso, cara. Olha que homem. Esse aqui a gente fez uma aula prática com ele. E aí na hora que terminou a gente pôde trazer embora, tá? Como o cabelo tava grande ainda, eu trouxe. Eu vou gravar mais alguns vídeos para o YouTube. Eu acredito que eu vou usar ele para gravar algumas aulas. E depois
vai ficar de enfeite na barbearia. Ele com o bonezinho da UOL, cara. Vai ficar assim, ó, lá na barbearia. Top! E a cereja do bolo, velho. A gente ganhou essa Magic Clip Gold, tá? Essa máquina aqui é bonita demais, cara. Tá? E melhor de tudo, cara, veio com o meu nome. Olha que coisa linda, cara. Que moral, hein, UOL? Obrigado. Tem essa máquina top. Olha o nome. A expectativa hoje é a melhor possível, né? A gente está vivendo um momento aí histórico na carreira, né? Eu tenho certeza que hoje vai ser um momento ímpar na minha vida, na vida de todo mundo que está aqui presente. Vai ser incrível aprender, tem muitas coisas para poder aprender com grandes profissionais da barbearia e tá conhecendo aqui, tá nesse espaço aqui já é... Fui surpreendida, é mais incrível do que eu imaginei. Eu já amava o produto, agora então sabendo os detalhes, maravilhoso, impecável. Eu tô apaixonada.